gente vai fazer um vídeo de uma fogueira que a gente já montou ela, mas a gente vai explicar como é que se faz. Vamos lá! Então, as madeiras maiores, como essa aqui, mas só que um pouquinho menor, a gente bota embaixo e faz tipo uma estrela. Aí a gente pega e faz um cone com as madeiras. Aí vai jogando a palha no meio, vem aqui. Vamos mostrar. Aí deixa um espacinho pra jogar o fósforo e vai pegando fogo. Então, é muito difícil. Mentira, é facinho. Ela está aqui pegando a palha. E isso vai ajudar bastante, porque ela está bem seca. É, e algumas partes estão molhadas também. Mas isso não importa. Isso daqui é nada mais, nada menos que grama, que foi jogada aqui mais ou menos uns 3 meses. E com o passar do tempo, com o sol, ela ficou deste modo. Então a gente pega e vai colocando no carrinho para levar para lá. Quando a gente acabar de encher, a gente volta. Something you don't know nothing. Just pretend you do. I need something. Tell me something new. E mais tarde a gente já terminou a fogueira. Mais tarde a gente vai jogar o fogo, vai chegar os convidados e a gente vai curtir nossa fogueira. Woke up alone in this hotel room. Played with myself, where were you? Fell back to sleep, I got drunk by noon. I've never felt less cool. We haven't spoke since you went away. Comfortable silence is so overrated. Why won't you ever be the first one to break? Even the phone misses your call. By the way. Ai, vamos tacar fogo nessa fogueira, já tá noite. Vamos lá. Vamos lá para as técnicas para acender uma fogueira. Aqui a gente cobriu ela com palha em volta. Como vocês viram? E aqui embaixo a gente deixou um vãozinho para nós podermos acender, ó. Vejam. Então é o que nós iremos fazer agora. Só um instante. You ready, JT? Com isqueiro é fácil. I can't wait till I get you on the floor, good looking. Hey, going hot, so hot, just like an oven. And I'll burn myself, I just had to touch it. But it's so fine, and it's all mine. Hey, baby, we don't mind all the watching. Hi, 'cause if they study close, real close, they might learn something. She ain't nothing but a little doozy when she does it. She's so fine tonight. And as long as I got my suit and tie, I won't leave it all on the floor tonight.
neblina hoje, vai Let me get a chover. good look at it. Ooh, so thick. Now I know what to call it, a fatty.